Raujal, 17 de novembro de 2019, aqui na aldeia Pinuiá. Mais um trabalho realizado em uma perfuração de um poço, onde o poço já foi perfurado e já está com 2 dias, né, na limpeza da água desse poço, aonde vem através, né, de nós, de Runicunha da aldeia Pinuiá, ter uma boa saúde com uma água potável. E agradecer também aos parceiros de nós ajudares, né, ajudar os Runicunhos da aldeia Pinuiá, realizar esse projeto. Aí, agradecer a Ares por essa parceria, por essa irmandade, e de nós ajudar com nossos outros doadores estrangeiros, né? Os Unicuim da aldeia Pinuiá agradece de coração, né, por essa ajuda. Aqui está aqui a água. Essa água da perfuração do segundo poço, né? Já está com 2 dias sendo jogado já, né? Na limpeza, né? Na limpeza, tudo para fora, para limpar a água. Aqui é a casa da medicina.